E aí pessoal, sou eu de novo, mais um dia, outro kit. Dessa vez é um kit de efeitos sonoros. Tem uma plaquinha boa, dupla face, plaquinha boa. Não veio esquema, tem que pegar na internet. E tem os componentes aqui, é só porta lógica com é o CD4011, que é porta lógica, e CD4066, aquela chavinha analógica. Vem com soquete também. Só que uma coisinha triste aqui. O que gera os efeitos é essa plaquinha que vem junto, vem isso aí, não dá pra saber o que tem nela. E mais os componentes passivos aqui. E o esquema tá aqui, que não mostra muita coisa. Vou colocar no post no blog, porque o esquema com isso aqui ele tá meio ruinzinho. Colocaram o CI4011 como se fosse uma caixinha, né? Se fosse desenhado com as portalógicas, eu acho que ia ser bem mais fácil de entender. 4066 e 4011 eles só servem para selecionar o efeito aqui na plaquinha, essa plaquinha aqui. Certo? Vamos montar esse negócio? Tem chavinha para escolher aqui. E aqui tem a lista de sons que a gente vai conferir depois no final. Tem metralhadora, ambulância, essas coisas todas. Vamos montar esse negócio. Então, para montar, eu de sempre, dobra a terminal, coloco o terminal no buraco, o componente no buraco, né? Esse aqui é um resistor 270K, tá 270K escrito ali. Coloca, vira, solda. A plaquinha é boa, acho que é de fibra. Solda, corta. Então o primeiro componente aí, resistor 270K. Eu vou soldar todos os componentes aqui e eu volto para soldar esse aqui no final. Bom, eu montei quase tudo aqui, só não vou montar a plaquinha agora porque eu não vou montar o alto-falante aqui, o buzzerzinho, nem o transistor, senão vai atrapalhar. Então é bom montar ela agora. Um pouquinho de solda no pad aqui, encaixar ela. Outra tremedeira. E agora solda os outros. Tá soldado. Parece que tá tudo certo. Agora colocar o resto. Então pessoal, depois de um tempinho eu consegui fazer esse negócio funcionar. Ele sobrou esse tanto de resistor aqui. 2, 3, 4, 5, 6 resistores sobraram. Eu não montei o suporte aqui para alimentação, porque eu soldei esses fiozinhos aqui, fica mais fácil. Alimentação de 5 volts e eu liguei e não funcionou. Por que não funcionou? Porque esse esquema está errado. Esse esquema aqui está errado. Eu procurei na internet e eu descobri que tinha que soldar esses dois negocinhos aqui, ó. Esses dois tinham que soldar nos padzinhos aqui. Isso não tem na descrição do cara que eu comprei. Outro problema é que tem uma solda bem difícil de fazer aqui, que não estava marcada também. E outro problema é que eu liguei e não funcionou. Eu entrei nesse site aqui, ecStation.com, e descobri que no cantinho lá estava escrito: se não funcionar, coloca um capacitor de 100 nano nesse ponto. Que beleza, né? Mas agora está funcionando. Então tomar cuidado se for comprar cuidado com o chinesinho lá, que ele não dá todas as instruções. Entra nesse site que tem toda... Foca, meu filho, foca. Essa câmera não foca. Focou. Então, coloquei e funcionou. Esse troço faz um barulho desgraçado. Vou ligar aqui para vocês ouvirem. Os barulhos não são muito lá, igual está escrito ali. O primeiro barulho é a metralhadora, depois tem
Barulho de motor, barulho de ambulância, tá. Tem até grilo, mas eu não achei muito grilo. Negócio parecido com grilo, não. Vamos lá, 16 barulhos irritantes. Acabou, isso tá muito chato. Só pra tentar aqui, esse é o grilo, quer ver? Não é muito parecido com o grilo não, mas pelo preço do kit, o kit custa R$10. Paguei R$10 nesse kit. É barato, é pequeno, tem uns inconvenientes, mas funciona. Quiser fazer barulho no brinquedo, tá aí. Tem esse módulo vendendo separado, né? Você paga menos de R$2 nesse módulo aqui, só essa plaquinha. Certinho? Esse vídeo foi chato pra caramba de fazer por causa dos problemas, mas tá aí. Curte o canal. Curte o canal não, assina o canal aí embaixo. Precisamos de assinante. Precisamos, eu falo como se tivesse mais gente. É só eu que cuido desse canal. Só eu que faço essas bobeiras aqui. Então assina o canal. Curte o vídeo aí embaixo. Se gosta de eletrônica, tem mais vídeo no canal. Tem mais bobeira de eletrônica no blog também. No Facebook tem outras besteirinhas. É isso aí. Vamos fazer barulho. Até mais.